Oi, pessoal. Vocês estão prontos pra pescar? Eu tô pronto. Eu também tô. Quero pegar o maior peixe de todos. Cadê o Obeid? Tomara que ele não se atrase. Ele chegou. Olha ele ali. Oi, pessoal. Que foi? O que é isso na sua cabeça? É o meu cufe da sorte. E por que é o seu cufe da sorte? Porque é. Eu tenho certeza que ele vai me ajudar a pescar muito. É só um cufe normal, Obeid. Não. Ele é um cufe da sorte. Eu vou provar pra vocês. Que sorte, hein? Até parece que um... Acho que agora vocês concordam comigo que o meu cufe é da sorte mesmo. A máquina deve estar quebrada. Pode acreditar no que você quiser. Eu sei que eu dei sorte por causa do meu cufe. Deixa eu experimentar ele, por favor. Tá bom, eu deixo. Mais rápido, tá? Ei! Eu também tô precisando de sorte. Eu não acredito. Eu nunca vi ninguém ganhar nessa máquina antes. Foi o Cufe. O Obeid tem razão mesmo. É a minha vez. Bom, com que eu preciso de sorte hoje? Salem, esse negócio de sorte não... Eu ganhei o quadriciclo! Como assim? Eu entrei numa competição 2 semanas atrás. Graças ao seu cufe da sorte, eles me disseram que eu ganhei. Ei, deixa eu experimentar ele de novo. Espera, eu nem usei ele direito. Quantos quadriciclos você quer? Solta, Salem, me dá ele! Solta você! Larga! Para, eu quero pessoal, usar ele de novo. Para! Vocês vão rasgar o meu cufe! Ô, pessoal, não existe isso de chapéu da sorte. Ué, mas você não viu o que aconteceu aqui? A sorte só acontece depois de muito trabalho e muita dedicação. Não é só usar um chapéu desses na cabeça. Devolve logo pro Obeid. A gente ainda tem que sair pra pescar. É, foi pra isso que eu trouxe o meu cufe, pra me ajudar a pescar. Essa não! O cufe da sorte! Pera não aí, deixa ela escapar! Para, volta aqui, vaga! Peraí, não dá! Só tem um jeito de pegar o cufe. Como? Escalando. Que saco. É mais alto do que eu pensava. Tá legal, pessoal. A gente conta até 3 e pula. Pula em cima do todo. Tá bom, vamos lá no 3, tá? 1, 2, 3! Por que vocês não pularam? Tá alto demais. Não é tão alto. Vamos lá. Conta 1, 2... Oi, vovô. Oi, Mansur. E os seus amigos? Estão lá perseguindo uma gaivota que roubou o cufe da sorte do Obeid. Que pena. Pelo menos sobram mais peixes pra nós. Vem, vamos lá. Ela pousou. Pra frente! Agora pra esquerda! Agora pra direita! Pra frente! Pra frente! Pra frente! Cuidado! Peraí, peraí! Calma, Obeid! Aguenta um pouquinho aí, vai! Eu tô tentando, tô tentando! Bom, então se esforça mais! Tão indo rápido demais! Que bom que acabou! Até que não foi tão ruim assim! Quem disse? Olha só a gaivota! Ela tá fugindo! E agora?
agora? Como que a gente vai pegar o meu Kuf? Ah, com aquilo ali. Olha, ela tá ali. Mas como a gente vai pegar o Kuf de volta sem ela ver a gente? Com aquilo ali. E aí, o que a gente faz agora? A gente pula e pega o Kuf de volta. No três, tá bom? Então se preparem. Um, dois, três! A gente nunca vai pegar ele de volta. Oi, rapazes! Oi, pessoal! Ah, oi, Mansur! Como tá a tarde de vocês? Pelo jeito, não tão boa quanto a sua. Vocês ainda não pegaram a gaivota? Não. Venham com a gente. Vocês devem estar com muita sede. O que houve com a máquina? Ela tá quebrada. Deu refrigerante grátis o dia todo. Viram só? Era problema na máquina. O Kuf da sorte não teve nada a ver. Mas e a máquina de brinquedos? Ela também tá com defeito? Não, ela tá ótima. É que eu coloco no nível fácil de vez em quando. Hã? Ei! Talvez o Kuf não seja mesmo da sorte. E a mensagem que eu recebi dizendo que eu venci a competição? É, você recebeu essa mensagem bem na hora que colocou o Kuf. Foi coincidência. Bom, eu não... Hã? Oh, disseram pra eu ignorar a mensagem sobre eu ter vencido. Foi um engano. Eu não ganhei. A operação toda foi uma farsa e não deram nenhum prêmio de verdade. É, então tá decidido. O Kuf não dava sorte mesmo. Ei, devolve esse Kuf, ele é meu! Mas por que você quer esse Kuf, Obeid? Foi presente do meu avô. E eu não sei como eu vou conseguir pegar ele de volta. Obeid, tá com aquela moeda que a máquina de refrigerante te devolveu? Prontinho. Obrigado. A gente recuperou o Kuf, mas infelizmente a gente não pegou nenhum peixe. É, mas a gente pegou. E a gente não vai conseguir comer todos eles. É verdade. A gente pode ajudar vocês? É claro. Pra quem você acha que eu pediria ajuda pra comer? Vamos lá, gente, que tem bastante peixe bem fresquinho. Eu prometo que a gente vai ajudar muito. É. Tá aí uma coisa em que a gente pode ajudar até demais.
Até que enfim. A gente conseguiu! Vocês dois não vão a lugar nenhum. Essa não é o super-herói! Você não vai nos impedir, super-herói! É isso que você pensa, seu... qual era mesmo minha fala? Curta! Alguém busca um roteiro pro Armad! Eles dizem que esse filme é baseado em uma história real. É, uma história real em que eles são pegos por um super-herói? Ah, tá, sei. Tá, talvez não essa parte, mas a parte da fuga da prisão é uma história real. E eles estão filmando no local exato em que a primeira fuga aconteceu. É verdade. Dizem que os prisioneiros fugiram de uma prisão atrás daquelas colinas usando um sistema de túneis que eles construíram. Olha! Ele largou o roteiro. Essa é a minha chance de conhecer um dos meus heróis de cinema preferidos. Vamos lá! Pode falar. Oi, senhor Ahmed Hamdan. Sabe o que é? Desculpe incomodar. A gente queria entregar pra você. Não é nenhum incômodo, não. Eu sempre fico feliz em conhecer os meus fãs. Hã? Olha só. Eu já fui exatamente como você, garoto. Eu ficava com os olhos brilhando e cheio de admiração. Mas é claro que não foi o bastante pra eu me transformar no maior herói de ação do mundo. Você sabe o que é que foi? O quê? Minha coragem. Foi assim que eu consegui toda essa fama. Porque não dá pra fingir bravura, moleque. Se você não for corajoso de verdade, você nunca vai conseguir retratar isso na tela, sacou? Então eu tenho só uma pergunta pra você, meu amiguinho. O quão corajoso você é? Me desculpa por isso, meu amiguinho, sabe? É que a queda me abalou um pouquinho, sei lá. E nós temos que sair daqui o mais rápido possível. Tá legal, eu tô tranquilo. Afinal, eu tô com o herói de ação mais corajoso do mundo. É só me mostrar onde ir. É isso mesmo, vem comigo. Socorro! Me ajuda, por favor, menino, não me deixa cair, socorro! Eu tenho uma esposa e filhos em casa, uma família, sabe? Me ajuda, escuta, menino, só me ajuda a subir, tá? Tá bom, espera só um pouquinho. Ei, tem um parapeito logo embaixo de você. Mas tá muito longe. Ele tá bem embaixo de você. Não, é longe demais, moleque. Pode me ajudar a subir, por favor. Tá bom, se joga aqui pra cima. Ah, é o Mansur. Oi, Mansur. Você tá bem? Você tá bem? Bom, na verdade, eu não sei se eu vou conseguir aguentar isso por muito mais tempo. Não esquenta. Eu acabei de falar com o Mansur. Ele vai ajudar a tirar a gente daqui. E além disso, eu acho que não tem como acontecer alguma coisa pior com a gente, né? O seu único trabalho na equipe era cuidar da chave. Eu planejei a nossa fuga da prisão. Eu contrabandeei a picareta. Você só tinha que cuidar da nossa chave. E mesmo assim você perdeu. Mas você não sabe ligar um carro sem chave? Eu sou um gênio do crime. Eu não sou um ladrão de carros. Eu não sei dar partida sem a chave. Olha! As chaves! Eu ganhei! Tá bom, moleque. Agora a gente precisa mesmo sair daqui. Você é o grande herói de ação!
Tem alguma ideia? Eu tenho. Vamos pra saída ali. Tá, mas por qual delas a gente vai? Parem aí, socorro! Alô? Mansur, ajuda a gente! Poxa, parece que os criminosos escaparam da prisão exatamente do mesmo jeito que antes e do mesmo jeito que o Ahmed Hamdan tá mostrando no filme. Exato, é isso aí! E como terminou da primeira vez? Você é assistente do Ahmed Hamdan. Como os prisioneiros foram capturados da primeira vez? Acho que tinha alguma coisa a ver com cavernas subterrâneas e GPS. Tinha alguma coisa a ver com isso. Tinha ou não tinha? Eu podia contar pra vocês, mas aí eu estragaria o final do filme. Tem certeza que querem saber o que acontece no final? Tenho! Ah, eu acabei de lembrar de uma coisa. Eu assinei uma cláusula de sigilo. Não posso revelar o enredo. Obeidi, eles não estão ajudando muito aqui. Pergunte pro Ahmed Hamdan. Eu acho que ele também não vai conseguir me ajudar. Eu vou mandar a localização da saída pra vocês no celular. É só vocês irem até lá e a gente chama a polícia, tá legal? Bom, Mansur, isso pode não ser tão fácil assim. Não é mesmo. Eu acho que sei o que tá acontecendo aqui. Olha, desculpe, mas tenho que te contar uma coisa. O quê? Não sei como te contar isso, mas o Ahmad não é tão corajoso assim. Deu pra ver. Só dá pra fazer uma coisa numa situação como essa. E o que é? Ele tem que colocar a capa. Hã? Como assim? Que capa? A capa dele. A capa do super-herói. Isso sempre faz ele ficar mais corajoso. É uma boa ideia. Mas como eu vou trazer a capa dele pra cá? Hã? Alguém pediu a capa do super-herói? Esta é a última vez que eu fujo da prisão com você. Ah, não fica assim. A gente vai achar as chaves do carro. Agora a gente só precisa fazer um... Para. O que foi isso? O que foi? Onde? Esquece as chaves. Vamos sair daqui. Vocês dois não vão a lugar nenhum. Corre! Ele tá em todo lugar! Por aqui! Agora sim! Vai rápido! Temos que voltar pelo túnel! Ou é ele, ou é a polícia! Não, por favor! Não deixe ele chegar perto da gente! A gente desiste! A gente não quer mais fugir! Tira ele de perto da gente! Isso foi muito corajoso da sua parte, Sr. Ahmed Hamdan. Eram criminosos perigosos. Com certeza, muita gente teria medo de enfrentá-los. Pois saiba que o medo não me assusta, senhor policial. A coragem é o meu nome do meio. E além de ter a coragem, claro, de fazer isso, eu devo muito à ajuda desses meninos. Eu não teria feito nada disso sem eles. Parabéns, rapazes. Vão receber uma menção especial no meu relatório. Eu já tô até conseguindo ver a manchete de amanhã. Prisioneiros fogem e são pegos pelo maior herói do mundo. Dá pra acreditar? Mas
Eita! Desculpa aí, tio. Trouxe toalha pra vocês. Olha só, vocês não acham que podiam sair por aí e conhecer o lugar? Na floresta? Isso mesmo, na floresta. O mais longe que puderem daqui. Que ideia excelente, amor. É, tá ficando meio chato por aqui mesmo. Eu gosto de chatice. Da última vez a gente foi pra floresta e não foi nem um pouco legal. Pois é, a gente quase foi devorado por uma ave enorme. Viu só? Exatamente. Ninguém vai ser devorado. Vamos, Beide. Nano, você pode me dar uma ajudinha aqui? Mas é claro, Mansur. Ei! Vamos, gente. Só não vão muito longe do resort, tá bom? Tá bom, mãe. Me devolve o meu celular. Peraí, Nano. Peraí. Nano, pode devolver o celular dele. Tá bom. Brigadão, Turk. Mandou bem. Acabou a bateria. E daí? A gente tá na natureza agora. Vamos lá. Tá. E o que a gente faz agora? Vamos voltar pro hotel? Peraí. A gente pode ir ali escalar a montanha. Ah, e que tal a gente ir lá pra praia? Aquela trilha leva direto pro mar. E o café da manhã? Ah, foram 3 cafés da manhã que eu comi. É, acho que é melhor eu escalar. Ah, eu preciso me refrescar. Eu quero nadar. Tá legal. Vamos nos dividir e a gente se vê aqui em 1 hora. Tá bom. Então até depois. Até mais. Até mais, pessoal. Que frio! É, a piscina é bem melhor. Calma, calma, bichano! Prepare-se para o duelo, Mansur! Ai! Bananas 1, Obeide 0. Esse bambu é forte. Isso! Obeide, me dá o seu aqui. Eu tive uma ideia. Uma pipa! Você é um gênio mesmo! Pode jogar! Peraí, deixa eu tentar. Poxa vida, eu acho que é melhor a gente voltar. Rápido, pra floresta. Rápido, rápido. Acho que ele perdeu a gente de vista. Ué, cadê eles? Turki! Salem! Ei, peraí. Dá pra usar o Nano pra achar eles. Nano, procure nossos amigos. Sim, Mansur. Valeu, Nano.
Isso que é tecnologia. Sempre salvando a gente. Você acha que a gente tá seguro aqui em cima? Eu não sei. O que é seguro pra você? Pelo menos o leopardo não pega a gente aqui. Pelo jeito, leopardos escalam bem. Será? Peraí, usa o seu celular. Ah, é? Ótima ideia. Salem! O que foi que você fez? Pois é, eu arremessei muito bem, né? A gente podia usar o celular pra alguém vir salvar a gente. Ah, pois é. Anda logo, escala! Vamos logo, a gente tem que sair daqui. Vamos dar um fora daqui. A gente tá preso. O que a gente faz agora? Salem? Nano! Ô, Beide, olha só! É um leopardo! Estão presos na rocha! Vamos chamar alguém pra ajudar! O controle marítimo! Não tem sinal! Ajuda a gente! Estamos presos! Mansur, não é melhor ajudar? Vamos lá! Vamos subir o morro! Subir de novo? Quer fazer mais uma batalha de espadas? Qual é? A gente não tem tempo pra isso! Não é uma batalha de espadas. Vai, corta um pouco daquelas folhas grandes. Por quê? Pra resgatar eles pelo ar. Anda logo! É... tá bom. A gente vai voar com essa coisa? É claro! A gente vai voar. Essa não! Vamos, Beide! Me ajuda! Alguém ajuda! Nossos amigos querem ajuda! Vai, vamos logo! É agora ou nunca! Foi um prazer, viu? Eu vou sentir saudade de você, primo. Cuidado! Vocês têm que pular! Olha, Salem! Eles estão tá vindo! Bom. Se prepara, tá? Pronto e tô pula! Pronto! O que foi isso? Estamos perdendo altitude! Não, é o leopardo! Salem, Turk, Obeide, quando eu disser já, abaixem as pernas! Agora vamos lá! Já! Vocês demoraram. Poxa, que ingrato. Tá legal, vamos voltar pro resort antes que esse negócio quebre. Olha lá, é o resort. Vamos pousar. Vamos fazer alguma coisa chata. Foi intenso demais, que susto. Já voltaram? O que é que vocês fizeram? Sabe como é? Coisas de floresta. Caminhamos e vimos a vida selvagem. Vida selvagem? Parece bem divertido. Por que não me mostram a floresta? Pelo jeito, são especialistas. Tô entediado aqui. O que deu neles? É, eles querem ficar entediados por um tempo. Thank you.
Uau, que demais! Sejam bem-vindos à Escócia, a terra do monstro do Lago Ness. Você disse monstro? Ah, sim. Ele vive logo ali, naquelas águas. Será que isso é verdade? Não tenho certeza. Nano, conta pra gente sobre o monstro do Lago Ness. O monstro do Lago Ness é relatado como uma criatura marinha pré-histórica que vive bem aqui. Isso. É ela. Não se preocupe, Obeide. Isso é só uma lenda. Bom, então, quem gostaria de ir pescar? Aqui, eu! Eu quero! Ah, claro, eu também. Vamos pescar em águas infestadas por monstros. Pensando bem, eu acho que vou ficar por aqui. Provavelmente vai ser mais seguro. Aqui, pegue isso. Vocês também podem ficar de olho no monstro. Se tiver algum problema, é só soprar isso aqui. Isso deve te ajudar. Obrigado. Ok, grandes aventureiros. Me sigam. Até mais tarde, Obeide. Relaxa, Salem. Não tem um monstro de verdade aqui. Eu tô relaxado. Muito, muito relaxado. Não tem nada pra ficar nervoso. Socorro, socorro! Eu tô preso! Olá! Olá! Tem alguém aí? Obrigado. Eu não peguei nada. Se você quer saber, eu acho que não tem nada pra pegar nessas águas. Tem sim! Tem sim! Não, por favor, não vá! O que foi, Salem? Não pode ser! Vamos sair daqui rápido! Escuta! Vocês se divertiram? Se acalmem, se acalmem. Um de cada vez. Mansur? Nós vimos o monstro do Lago Ness. E eu vi também. Eu posso explicar. Vejam.
Espero que não se importem com a pegadinha, meninos. Não tem com o que se preocupar. É só um pouco de diversão para os turistas. Na verdade, eu mesmo fiz. Enganou a gente direitinho. Eu sabia que essa coisa não era de verdade. Claro que sim. Mas eu vi a coisa de verdade, sério. Não, Obeide. É só brincadeirinha. Eu não tô falando do monstro de mentirinha que vocês viram lá no barco. Eu tô falando do monstro de verdade que tava logo ali, olhem. Aquilo é uma árvore, Obeide. É, e o monstro de verdade tava bem do lado. E como ele era, Obeide? Na verdade, muito amigável. Ah, legal então. Você não se incomodaria em voltar com a gente? Não, de jeito nenhum. Com um pouquinho de sorte, eu consigo pegar esse monstro, Obeide. Mas se você quiser, vai ter que ser com uma vara maior que essa. E agora? Você tá vendo o monstro? Não, agora não. Isso porque não é real. Não, é muito real. Eu vou provar pra vocês. Olhem isso. Eu tô com um mau pressentimento sobre isso. Nano, escaneie a água e diga o que tá vindo pra cá. Pode deixar, Mansur. É só um cano. Esse é o seu monstro, Obeide. Um cano. Não. Esse é o monstro. Se afasta! Isso pode ser perigoso! Ou talvez não. O que está acontecendo? Nano, o que é isso exatamente? Olha, tá tudo bem. É só o Nano. É uma espécie não identificada e desconhecida. Não há nada em meu banco de dados. Valeu, Nano. Você quer dizer que aquela coisa é mesmo o monstro do Lago Ness? Isso, eu que encontrei ele. Parece que foi muito divertido. Isso foi incrível. Adeus, meu amigo, e muito obrigado. Eu disse que tinha visto o monstro e agora acreditam em mim? Você viu, Obeide, você viu. Oh, o quê? Vocês não vão acreditar no que aconteceu. Papai, você não vai acreditar no que aconteceu. E aí, pegaram alguma coisa? Mais ou menos. Entendi. Tudo bem. Tenho certeza que vocês vão me contar quando estiverem prontos. Me desculpa por duvidar de você, Obeide. Ah, não. Tudo bem. E agora a gente acredita em você. Mas quem vai acreditar na gente?
Pra falar a verdade, nem eu mesmo sei se acredito. Chega desse jogo de esmagar patos. A gente precisa treinar pro nosso jogo de futebol 4 contra 4 de amanhã. Mas eu tô quase passando da fase 5. Ô, Bade, segura. Sem querer. Eu queria ser tão bom no futebol como eu sou jogando esmague o pato. Já sei! Você acabou de me dar uma ideia brilhante para uma nova invenção. Incomodaria com aquecimento. Vocês vão perder de qualquer jeito. Nós vamos ver. Cara ou coroa? Cara! Não, coroa! Não, cara! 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 Coroa! Ah. O seu time pode dar o pontapé inicial. Turki! Passa pra mim! Ô, Bade! Ótima tentativa, ô, Bade. Claro! Você tem o melhor chute do mundo. Seu juiz! Continue jogando! A gente tem que fazer um gol! Ei, me solta!
Não tô vendo o gatinho. É mesmo? Acho que me enganei. Ok, tiro de meta. Eles estão roubando, isso não é justo. Fim do primeiro tempo, pessoal. Eu não acredito em como eles estão trapaceando. Nem eu. E eu não acredito como eles estão se dando bem nessa. Eu não acredito no tamanho da minha sede. Escuta, gente. Estamos jogando muito bem. E ainda nós podemos ganhar. O jogo só termina quando acaba. Então vamos sair e jogar como nunca jogamos antes. Isso! Vamos lá! Segundo tempo! Eu não sei como isso pode piorar. Desse jeito aqui. O que a gente faz agora? Já sei! Eu tive uma ideia. A gente não vai perder esse jogo de jeito nenhum. Eles nem têm um reserva. Troca! Peraí, quem é? Esse é o reserva deles? Essa lata velha? Ô, Bade, coloca isso. Você pode comandar o robô. Ok, tenta fazer ele se mexer. Essa é a coisa mais ridícula que eu já vi. De volta ao jogo! Ô, Bade! Faltam só uns minutos pra acabar a partida. Ô, Bade! O quê? Pensa que o outro time são grandes patos de borracha. Hã? Ok, eu tô pronto. Agora sim, vamos lá. Valeu. Aí, eu tô livre, passa pra mim, quer dizer, pro robô. Vamos ganhar, a gente consegue. Vamos lá, gente! Vamos ganhar esse jogo!
Ótimo trabalho! É. Olha esse monte de sorvetes diferentes! Olhem! Calma aí! Mas e aquele seu plano de ter uma alimentação mais saudável? Pois é! É! Nada de sorvete, Obeid! Eu tô seguindo meu plano de ter alimentação saudável! Mas isso não quer dizer que eu não posso, pelo menos, ficar olhando... ou sonhar com eles! Oi, pessoal! Oi, Xamã! Adivinhem o que eu vi agora há pouco. Aposto que viu o Obeid lambendo o vidro da sorveteria, né? Não. Eu acabei de sair do cinema e vi Dragão Robô em 3D. Qual o problema dele? Ah, nada. Ele tá muito animado com o Dragão Robô. Ele tá morrendo de vontade de assistir. Eu tô muito, muito, tô muito animado. Mas infelizmente agora não vai dar. Porque... porque alguém tem consulta no dentista. E a gente combinou de assistir o filme junto. É por isso. Oh, tadinho do Salem. Ele vai ter que esperar 3 horas pra que a gente possa terminar de assistir juntos o filme. Ha! Hã? 3 longuíssimas horas? Eu quero ver agora! Uf! Agora eu vou comprar umas coisas. Tenho certeza que você vai amar o filme, Salem. Pode acreditar em mim. Porque vai valer muito a pena ter esperado. Tchau, Xamã! Tchauzinho, até mais! Eu não tô acreditando que ela assistiu o filme antes da gente. Calma! Já você assiste, Salem. Calma! Já você assiste, Salem. Tá. Tô indo lá, então. Até mais tarde! Falta quanto tempo pra ele chegar? Falta 1 hora. Mansur! Mansur, a gente podia ver o filme agora e ninguém ia ficar sabendo. E o Obeid? Não. Vamos lá. A gente concordou em assistir o filme juntos. Ah, vai, Mansur. Por favor, vamos ver. Não é não, Salem. É sério. Nós fizemos um trato. Mas, Mansur, eu quero ver o Dragão Robô agora. Olha, todo mundo já viu o filme, Mansur. Olha, eu preciso ver também. Salem, olha! Obeid, aquele danado! Ele assistiu sem a gente! É, pode ser, mas você também queria assistir sem ele. É, eu queria, mas ele viu mesmo. É bem diferente mesmo. Tá bom. Então vamos falar com ele e ver o que ele diz. Oi, Obeid. Oi, Xamã. Como foi lá no dentista? Eles tiveram que tampar um buraco. Agora tenho que ficar 1 hora sem comer. É terrível. Ai, que chato. Mas vamos olhar o lado positivo. Agora você vai poder ver o filme. Oi, amigo. Que bom te encontrar aqui. Como você tá aí? Fala aí, vai. Me conta uma novidade. Legal. Sei, hein? É, e como foi lá no dentista? Será que você se divertiu?
Não. Sei, é. Então, você tá ansioso? Pra ver o filme outra vez? Outra vez? Ah, não mente. Cadê os seus balões? E o sorvete? Espero que você tenha gostado. Mansur, o que tá acontecendo? Nós vimos tudo, Obeid. Viram o quê? A gente te viu saindo do cinema com um balão do dragão robô amarrado no braço, enquanto comia um sorvete de casquinha. Não! Eu não fui a lugar algum. Eu não comi nada. Eu acabei de voltar do dentista. Olha aqui, o buraco no meu dente foi consertado. Obeid, não adianta negar. Por que eles estão contra mim? Por que estão falando isso? Eu tava no dentista. Não se preocupe, Obeid. Eu acredito em você. E ali está a prova. Olha! Uau, sou eu! Quer dizer, eu sou ele. Digo, ele é igualzinho a mim. Eu acho que o Mansur e o Salem viram ele saindo do cinema e acharam que era você. Ah, é isso! Ei, pessoal! Espera, eu tenho uma ideia. Olá! Desculpa te incomodar, mas eu quero te apresentar para um amigo. E aí, como vai? Eu sou o Obeid, tudo bem? Olá, Obeid, eu sou o Omar. Omar, a gente quer pregar uma peça nos nossos amigos e precisamos da sua ajuda. O que acha? Muito bem, gente. Vocês acusaram o Obeid de ter saído da sua dieta. Então, pra mostrar pra vocês que ele tá muito saudável e em forma, o Obeid quer desafiar vocês pra uma corrida. Por acaso, você tá de brincadeira? Não, ela não está. Vamos ver quem consegue ir daqui até o fim do shopping. Mas, Obeid, você sabe que a gente vai ganhar, não é? Vamos correr e ver quem ganha. Obeid, se você chegar na linha final antes da gente, eu vou te comprar um saco de pipoca. Beleza, mas daí você vai ter que me comprar o grandão. Tá legal. Vamos nessa. Tá, então, os dois por ali. E Obeid, você vai por aqui. Quem chegar na linha de chegada primeiro será o vencedor. Isso vai ser moleza. Com certeza. Vai ser muito fácil. Em suas marcas, atenção e agora! Eu acho que já estamos na frente. E pelo visto, ele já tá sem fôlego, com certeza. Vamos, Salem! Falta muito pouco! O quê? O quê? Mas ele tava atrás da gente! Não é possível! Eu ganhei! Como? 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 Como você fez isso? Hã? Quem venceu? Obeid venceu! Muito bem, Obeid! Valeu! Bom, eu acho que alguém deve pro Obeid um saco de pipoca. Espera, vamos apostar outra corrida e se você ganhar, eu compro outra pipoca gigante e um sanduíche. Nesse caso, quem conseguir subir até o topo da escada sem o elevador, ganha! Você não tem que fazer isso, Obeid. Eu sei, mas eu quero. Vai ser divertido. Preparar, apontar e agora! Isso é exaustivo. Não desiste, Salem. Continua. Temos que ganhar do Obeid. Vamos lá. Eu tô cansado, muito cansado. Eu tô cansado. Tá tudo bem. Corre, Salem. A gente tá quase chegando. Obeid?
E aí, como vocês estão? Chegaram atrasados. Como? Ele fez isso? Eu preciso de mais ar. Eu tô vendo o Obeid em dose dupla. Eu explico. Esse é o Omar. Foi ele que vocês viram saindo do cinema tomando sorvete. Vocês não deviam ter duvidado do Obeid. Vocês são amigos e não acreditaram nele. Acho que vocês devem um pedido de desculpas. E uma pipoca gigante com um sanduíche. Me desculpe por duvidar de você. É sério, Obeid, eu deveria ter acreditado. É, eu também. Me desculpe, Obeid. Ah, tudo bem, tudo bem. Agora vamos ver o filme. Vamos! Tchauzinho, pessoal. Aproveitem o filme. É... não vai de escadas? Essa foi muito boa, Omar. Um Obeid já é difícil. Agora dois já é demais. Aqui quem fala é o capitão. Por favor, coloquem os cintos. Dentro de alguns instantes estaremos aterrissando. Obeid? Jura? Agora? Eu acho que isso não é uma boa ideia. Definitivamente esse foi um ótimo pouso, capitão. Obrigado, filho. O que aconteceu, Obeid? Eu acho que ele tá tentando mudar de estilo. O estilo milkshake. Muito bem, turma. Chegamos. E enquanto descarregamos a bagagem, podem explorar por aí. Mas tomem cuidado, crianças! Obeid. É uma gatinha. Ela me deu um baita susto. Ai, gente, olha pra ela. É um docinho. Será que a gente pode levá-la? Por favor. Não. Precisamos deixá-la aqui. Aqui é a casa dela. Mas, Mansur, por favor. Não, não podemos, Obeid. Não. Ela é uma gatinha selvagem e pertence a esse lugar. Ele tem razão, Obeid. É verdade. Tá legal, tá legal. Tchauzinho, gatinha. Thank you.
de volta, crianças. Então, vocês se divertiram? Ah, sim, claro. Foi ótimo. Foi um longo dia. Vamos tomar um suco e relaxar um pouquinho. Quem quer suco? Você não quer nada, Obeide? Quero! Eu quero um pouco de leite e um pires pequeno. Obeide! Por que você quer leite num pires? O que foi isso? Obeide! Uau! Como ela veio parar aqui? Obeide, você voltou pra pegar o filhote? Obeide, ela é uma gata selvagem. E os animais selvagens não devem ser domesticados. Você precisa devolvê-la para o seu habitat natural. Mas ela parece tão boazinha. Pronto, ela vai ficar bem. Até levarmos de volta. Trouxe um pouco de comida, para quando ela tiver fome. Olha isso, Nano. É uma gata selvagem. Gata selvagem? Deixe-me ver. Identificação? Escaneando? Vamos, gente. Chega de brincar com ela. É hora de deixá-la descansar. Eu não sei por que você tá tão preocupado. Ela é só uma gatinha comum, só isso. Então me diz por que achamos na montanha. Este filhote pertence à espécie dos Pantera Pardos, também conhecido como os leopardos árabes das montanhas. Espécie típica local. O quê? Temos que levar o leopardo pra fora de casa, Khalid. Eu não fico confortável com ela por aqui. Isso deve estar errado. Com certeza ela não é uma dessas. Essa gatinha é muito pacífica e doce. Não tem como ela ser um desses gatos selvagens que o Nano tá falando, não é? Precisamos levá-la de volta. A mãe dela vai procurá-la. Vá buscá-la, Obeide. Ah. A gatinha comeu toda a comida que demos pra ela e, de repente, ela ficou enorme! Muito grande! Muito rápido! Ficou grande? Nós vamos buscá-la. Não, não vá! Ela ficou enorme! Vocês enlouqueceram! Essa coisa é enorme e perigosa! Obeide, é só a mesma gatinha. Olha só. A mãe veio buscar o filhote e ela tá aqui! Eu te disse! Por que será que não acredita em mim? O quê? O que a gente faz agora? Temos que levá-la pra casa. Eu só não sei como fazer isso. Já sei! Eu sei como resolver. Precisamos de uma caixa grande, um pedaço de carne e um Nano.
Muito bem, pessoal. Ótimo trabalho. É! Tchau, gatinha fofinha! Fofinha? Fofinha? E aí, pessoal? Eu quero mostrar uma coisa incrível pra vocês. Olha o que eu encontrei. Olhem que maravilha! Vocês já viram um ovo de galinha tão grande? Isso não tá parecendo um ovo de galinha, não. Nano, você pode identificar a espécie? Identificando espécies. Iniciando o processo. Identificação concluída. Este ovo pertence à família de tartarugas gigantes, que podem chegar a aproximadamente 1,5 metros de comprimento. Que? Obeide! O que foi que a gente disse?